Câncer, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo, pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora, Câncer. Eu vou abrir a leitura de vocês com o belíssimo oráculo egípcio, tá bom? Vamos lá. Signo de Câncer, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Câncer. 3 cartas, por favor. Mamute. Sete. Bastê. Fundo de deck, Rapi. Câncer. Eu tô pegando aqui uma energia e aqui tá super claro como águas cristalinas, tá? Pode ser que eu esteja falando com um canceriano ou uma canceriana que estava vibrando muito no que perdeu, no que foi, o que essa pessoa passou de momento difícil na vida aqui, né? E para muitos, esse momento difícil, a gente está falando muito de um momento no emocional, tá? Para essa pessoa aqui, ela guarda muitos ressentimentos e talvez aqui seja um momento de parar e repensar, de refazer muitas coisas, saber mirar melhor naquilo que é importante para você, tá, Câncer? Porque pode ser aqui, inclusive, alguém que sofreu muito no amor, tá? No amor. Ou, se não é no amor, houve muito ressentimento a nível sentimental. Pode ser com família, com trabalho, com amigos. Adeque para a sua realidade de vida, tá? Mas tem alguém que está recomeçando do zero, tudo de novo. Aqui é uma energia, e para muitos aqui, tá, gente? Se foi um grupo de pessoas, ou se foi uma pessoa que te devastou aqui emocionalmente, pode ser que você tenha perdido até mesmo a sua identidade por conta dessa pessoa ou desse grupo de pessoas. Sabe aquele momento em que a gente fala assim, eu esqueci até como é que eu era antigamente. Quem eu sou, né? Acaba que essa pessoa pode ter sido um pouquinho de cada coisa que a outra pessoa era, menos ela mesma. Um pouquinho da sogra, um pouquinho da sua cônjuge, do seu cônjuge, um pouquinho da família, um pouquinho... E quando você vai ver, cadê a tua parte? Quem é você aqui, Câncer? É isso que a espiritualidade está te perguntando. Sabe, é aquele... Sabe quando a gente casa e aí você fica muito atrelado associado, né, a tua pessoa, a Ana, aquela lá é a esposa do José. A esposa do José. Ou seja, você já não tem nome, você virou a esposa do José, né? Ou, aquela pessoa que cozinha para a família tal. Aquela pessoa, sei, aquela pessoa que cozinha, sei, aquela pessoa. Cadê o teu nome? Cadê a tua identidade? Alguém perdeu isso ao longo dos anos aqui. Quem é você hoje, Câncer? Para essa pessoa que eu estou lendo, essa pessoa que é a dona ou o dono dessa leitura vai se questionar e vai falar assim, puxa, é mesmo. Quem sou eu hoje?
Ah, tudo bem, eu sou o José, mas quem é o José? É o quê? É um grande marceneiro? É um cara que é trabalhador? Né? É um cara que ainda sonha em ser cantor? Eu não sei quem é José, né? Então, eles estão falando, dessa vez que você está recomeçando a tua vida, Câncer, mire naquilo que realmente é importante para você. É hora de mirar para acertar o alvo em cheio, tá? E deixa o que é do passado no passado, tá? Não fica presa nas ideias dos outros, no que você passou. Foi ruim? Foi, mas serviu como aprendizado, não serviu? Então já está valendo. É assim que é a vida, tá? E para essa pessoa, ela vai começar a repensar. O bom é que eu estou vendo um recomeço aqui, principalmente a nível emocional para você. Lindo, gratidão, universo. Vamos com o tarô? E quem sentir no coraçãozinho já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa, tá te esperando lá no Taverna Tarô. E eu sou Luiz aqui no Fogueira Cigana. A gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição e os seus comentários que ajudam pra caramba os nossos dois canais, Taverna Tarô e Fogueira Cigana aqui comigo, tá bom? Obrigada sempre, Câncer. Vamos lá. Tarô, por gentileza, 4 cartas. Signo de Câncer, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Câncer, por gentileza. Signo de Câncer, 4 cartas. Opa! O Mago. Dez de paus. O que mais para Câncer? 6 de pentáculos. Três de paus. Fundo de deck, o As de espadas. Vamos lá. 10 e 3, 13. 13, arcano maior de Escorpião, a morte. 13 no baralho cigano, a criança. Tem muita coisa para ser dita aqui, tá? Só em cartas mistério aqui, né? Porque eu gosto muito de trabalhar com números, porque a gente identifica informações extras aqui na tua leitura, sabe, Câncer? Para alguém aqui, estava muito pesado manter um patamar financeiro, tá? Estava muito pesado manter uma obrigatoriedade de ter que ajudar pessoas, situações, contextos. Existe uma coisa aqui de contavam com você, né? Só Câncer poderia fazer o que ele estava fazendo. Então tem uma coisa aqui de muita confiança depositada nessa pessoa, a nível financeiro, tá? A nível financeiro. E pode ser que essa pessoa aqui esteja realmente cansada. Fato é que, se está pesado para você, 10 é a última carta no tarô. Não existe 11 de paus, né? 11, 12 de paus. Não existe nada disso. 10 é a última. Eu sinto aqui que aqui era uma certa opressão que você vivia. Do tipo, não, só Câncer serve para fazer isso. Né? É Câncer que tem que fazer, é Câncer que tem que ajudar, é Câncer que tem que pagar, é Câncer que só Câncer consegue fazer isso. E aqui chegou o fim. 10 e 3, 13, a morte. Acabou. Acabou.
O que estava pesado aqui, fini, acabou. Acabou mesmo. Vem aí uma novidade, algo novo surgindo na tua vida. Para muitos, eu estou falando de um renascimento aqui, tá? Onde você sabe das tuas capacidades, e pode ser que isso venha com força total, até porque essas pessoas te botavam muito nesse lugar, né? Só que elas botavam você num patamar onde você tinha que servir aos outros. Aqui não, agora você conhece o seu potencial do que eu posso fazer por mim, né? Aqui é uma superação que acontece e que vai ser positiva demais na tua vida, tá? Verdades serão ditas aqui, tá? Verdades duras e objetivas, porém que são necessárias serem ditas aqui, tá? E tem uma superação nesse recomeçar da sua vida. Tem um novo recomeço, um novo início aqui, com muito mais verdade, com muito mais objetividade. É isso que eu estou vendo para Câncer. Tá muito legal essa leitura aqui. O que estava pesado, tá, Câncer? Vai acabar. Se é que já não acabou. Gratidão, universo. Optá, ciganos e ciganas, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, signo de Câncer, por gentileza. Câncer. A cegonha. Os trevos. O jardim. A âncora. Incrível isso aqui. O caixão. Tá muito legal. Os ratos. Fundo de deck, o anel. Vem comigo, Câncer. É uma leitura realmente de superação aqui para muitos, tá? Muitos mesmo. Porque aqui a gente está falando de alguém que está realmente finalizando muitas coisas na vida. Finalizando sofrimentos, aonde você saía muito prejudicado numa situação, principalmente quando essas situações aqui envolvem relações interpessoais, sejam elas no trabalho, na família, no contexto religioso, no casamento, com os alecrins dourados aí das suas vidas, tá? Mas tem aqui uma relação interpessoal que era extremamente ruim para a tua vida, tá? E que, de alguma forma, você se sentia muito prejudicada numa situação. Fato é que isso se encerra, graças a Deus. Encerra, tá? Encerra mesmo, porque aqui não tem mais lugar para esse tipo de relação interpessoal, aonde só um sai ganhando, só um ganha, só um vence. Não. Aqui é você, inclusive você sabendo de tudo que está acontecendo com aquelas pessoas que já te prejudicaram na vida. É você olhando para uma situação como se você estivesse de cima, olhando tudo que aquelas pessoas estavam tramando contra você. Você até acha graça, tá? Aqui numa situação, você até acha graça. É como se você estivesse realmente olhando de cima. Aquele grupinho de pessoas que estava te fazendo mal,
E aí você olhando assim, falando assim, interessante. Então quer dizer que o próximo passo é câncer sendo câncer, não é mesmo, gente? Eu gostei. Porque seja lá o que for que viria para te atrapalhar, não vem mais, tá? Pode ter aqui um excesso de confiança que você já havia depositado nessas pessoas e que você derrapou nisso. Do tipo, eu não deveria ter confiado tanto nessas pessoas. Agora, lição aprendida. Para quem trabalha com vendas online, para quem trabalha, divulga o seu trabalho nas redes sociais, tá? Tá ótimo, crescimento absurdo aqui, tá? Outra coisa, se você trabalha numa empresa, né, de carteira assinada e tal, vem aí, ó, promoção para você, tá? Os seus esforços estão sendo observados. Ótimo, maravilha, porque aqui é alguém que está crescendo a cada dia no que você faz, tá? Eu vejo que você, para quem eu estou falando, tá uma pessoa muito quieta, muito quietinha essa pessoa, tá? Ó, outra coisa que está me chamando a atenção, se porventura você tem uma doença crônica, como por exemplo diabetes, taquicardia, né, males cardíacos, tá na hora de ir ao médico, tá? Então vamos dar uma atençãozinha para sua saúde no critério doenças crônicas, tá? Para quem tem, tá bom? Não é para todos esse pedacinho, tá? Precisa ser visto aqui, tá? É isso que a espiritualidade está falando para você se dedicar um pouco ao teu eu, à tua saúde. Outra coisa que eu estou pegando aqui é crescimento no seu trabalho, crescimento nas redes sociais, tá? Você sendo aí foco de muita atenção daqui a alguns dias, meses ou semanas, tá? Isso está super maravilhoso. E para quem tem, né, tinha relações tóxicas ou que traziam muitos aborrecimentos, aqui encerra de vez, tá? Gratidão, universo. Vamos lá, Câncer? Quem puder já colabora com o like e vamos ativar nos comentários uma energia positiva. Transbordo, prosperidade e harmonia. Transbordo, prosperidade e harmonia. Transbordo, prosperidade e harmonia. Gratidão a todos vocês, gratidão, mentores. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!